Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, Professor Rafael. E no vídeo de hoje, galera, eu vou trazer uma orientação que eu sei que vai ajudar você. Vamos lá, galera. Como muita gente hoje está sabendo, né? O Detran prorrogou por mais um ano as pautas. Pautas que iriam vencer 31 de dezembro de 2023 foi prorrogada para 31 de dezembro de 2024. Vamos lá. Para quem fez exame em dezembro, viu que foi uma loucura, né? Muitos exames, muita gente sendo pressionada pelo tempo, pelo examinador. Teve gente que não fez aula, só foi lá e fez o exame. Vamos lá, galera. Você que foi aprovado no final do ano, tirou sua habilitação e até hoje não pegou sua carteira. Vamos lá, galera. Uma orientação aqui para você. Você que teve a pauta aberta na pandemia, e essa informação é de um candidato meu que foi até o Detran aqui de BH, e ele recebeu a seguinte informação: você terá que atualizar a sua foto. Então, galera, a orientação que eu tive desse meu candidato, né, que passou no final do ano, foi: quem teve a pauta aberta na pandemia terá que renovar a sua foto, tá? Então, você que teve o processo aberto na pandemia, tá ansioso, tá esperando, já tem quase um mês, sua carteira não tá chegando, você terá que atualizar a sua foto no Detran, tá bom? Então, galera, tomar bastante cuidado, viu? Ah, Rafael, eu estava no processo 2023, Rafael, 2022. Aí é uma atualização no sistema, tá bom? Essa foto aí, galera, tá sendo para aqueles processos abertos lá na pandemia, tá? Estou falando aqui de Belo Horizonte e às vezes na sua cidade ou no seu estado pode estar acontecendo isso também, tá? Eu tô vendo muito comentário de muita gente aqui de Minas Gerais reclamando que o sistema não está atualizando ali o processo da CNH, né? Porque quando o candidato ele é aprovado, a carteira ela vai para a gráfica, da gráfica ela vai para o posto Y, aonde o candidato pode ir lá e buscar, tá bom? A orientação que eu dou para você é ir até o Detran para você ter uma informação se você precisa tirar a foto ou se o Detran ali tem que atualizar ali o processo do seu resultado, tá? Galera, eu entendo que o Detran no final do ano sobrecarregou, o sistema já era devagar. Com a demanda que foi no final do ano dos exames, galera, meio que sobrecarregou muito. Essa mudança, né? Saída da Polícia Civil, do Detran, então aquela bagunça toda. Com isso, o sistema deu uma travada. Então, algumas coisas vão ficar mais lentas mesmo. E uma dessas é a atualização ali no sistema da CNH, tá bom? Então, galera, deixei para vocês aí um comentário de um candidato que eu orientei ele. Ele aqui de Minas Gerais também. E olha a resposta dele. A resposta dele foi que ele precisava de tirar uma foto, tá, galera? Então, às vezes, a sua CNH não está chegando justamente por causa disso, tá bom? Hoje eu orientei três candidatas minhas de ir até o Detran para poder resolver. E eu falei para elas: vocês vão ter que tirar uma foto, já vai preparada para foto, porque muita gente reclama: ah, não sabia que tinha que tirar foto, né? Tem gente que preocupa tanto com a foto da CNH do que ter a CNH, né? Então, galera, é uma orientação que eu recebi de um candidato meu que foi aprovado no final do ano agora. Agora a CNH dele já tá disponível para ele poder pegar, tá? Então, espero que esse vídeo ajude você. Não custa nada você ir até o Detran para poder pegar as informações necessárias para você ter a sua CNH e poder dirigir, ir para o trabalho e etc, tá bom? Galera, um videozinho aqui bem rápido, espero que esse vídeo tenha ajudado você. Se ajudou, deixa o like, curta, compartilha e até o próximo vídeo, galera. Valeu!